O edifício da Estação de Sines do arquiteto Ernesto Corrodi foi durante muitos anos um centro de articulação entre diferentes paragens e destinos. Daqui partiam e chegavam famílias inteiras que percorriam novos caminhos e estabeleciam novas ligações. Fechada e abandonada após o encerramento da linha, onde uns tinham visto em tempos um ponto de ligação ferroviária, outros viram uma escola de artes. Aqui chegam semanalmente professores vindos de vários pontos do país, que trabalham quais verdadeiros maquinistas, pondo a nossa escola a funcionar a todo vapor. Aqui chegam e daqui partem pessoas e famílias à procura de um novo caminho. O caminho da música. Aprendem a solo, em conjunto, com as tecnologias. Exercitam a massa cinzenta e desenvolvem aptidões para as novas tecnologias e para as artes. Numa perspectiva lúdica, social e cultural, as artes têm-nos feito crescer. O que antes servia de articulação e ligação a vários pontos do país está agora ligado e articulado à cidade de Sines e ao Alentejo Litoral, abarcando também a universalidade da arte e do mundo da música. Assim, a Escola de Artes e os seus maquinistas e passageiros estiveram nas escolas, nas aulas de Físico-Química, conheceram outras escolas, estiveram nos museus, realizaram espetáculos, ateliês, residências artísticas, animaram a noite siniense. Os nossos serviços audiovisuais apoiaram espetáculos de outras associações. Fomos à praia. E estamos presentes na internet. Subiram ao palco do auditório do Centro de Artes, o palco de excelência da nossa cidade. E muito em breve, este comboio vai levar os seus alunos e o seu trabalho a outras paragens. A Escola de Artes ensina e educa. Desenvolve competências expressivas, técnicas, sociais, culturais. Interage com a vida real. Somos hoje, de alguma forma, mais ricos. Os valores criativos foram capitalizados na formação de indivíduos mais instruídos, inteligentes, sensíveis, perspicazes e com um sentido crítico mais apurado. Porque a educação e a cultura são energias renováveis e indispensáveis. Escola de Artes de Sines.